senhores telespectadores, viemos hoje a Montemor-o-Velho. O que estão aqui a ver, na nossa frente, são as muralhas do grande e antiquíssimo castelo de Montemor-o-Velho. Eu vim aqui para falar de três grandes figuras da história portuguesa: o poeta Jorge de Montemor, o grande autor da primeira edição Fernão Mendes Pinto, e um terceiro que é menos conhecido, mas não menos importante, que é Diogo da Azambuja. Bom, mas antes de falar nas pessoas, queria falar até no nome da terra, que é engraçado. Montemor-o-Velho. O Velho, então, se chama-lhe o Velho é uma terra, que diabo, o Velho. E quem pôs o nome foi já o velho rei Dom Sães I. Sabem que Dom Sães I é o segundo rei de Portugal, é filho de Dom Afonso Henriques, começa a reinar em 1185 e reinou até 1211, portanto, é um rei antiquíssimo. Pois bem, no tempo dele, já esta terra era o Velho. Isto porque ele, no Alentejo, reedificou e repovoou uma terra que estava bastante destruída, também chamada Montemor, e chamou à de lá de baixo Montemor o Novo. E esta, é claro, para se distinguir, ficou Montemor o Velho. Porque já no tempo de Dom Sancho, isto era muito velho, muito velho. E chamava-se Montemor, mas também Montemor. Montemor porquê? Montemor quer dizer Monte Maior. Ora, maior que quê? Este monte não pode ter sido considerado maior por quem viesse do lado da terra, porque por terra todos os outros montes que se encontram são maiores que este. Este é um monte mais pequeno. Agora, quem viesse por mar, isto era uma referência. Via-se realmente este monte aqui, muito perto do mar, e era o monte que marcava a entrada do rio Mondego. Era, portanto, para os navegadores, um monte maior que os outros, é uma colina realmente avulta à vista do mar, e a barra do Mondego. Isto tem 56 metros acima do nível do mar. 56 metros à altura de um prédio, como sabe. Para além, fica um monte, São Gens, que tem 90 e tantos metros. Aliás, parece que foi lá que a povoação primeiro nasceu. Ainda lá há vestígios disso. Depois veio descendo, instalou-se aqui. E quando é que isso aconteceu? Bom, os antigos historiadores tinham muitas fantasias e falam de um rei brigo e de iam para as datas mais antigas, diziam 1900 a.C. Bom, no fundo eles tinham, hoje fazem muita troça deles, mas eles no fundo tinham razão, isto é uma terra antiquíssima, olhem aqui bem perto um porto onde apareceram vestígios da presença dos navegadores fenícios. Portanto, a maneira de quando é que isto surgiu, é claro, não foi assim logo como uma vila, com casas e torres, nada disso. Era, isto aqui era a foz do rio Mondego. Estes campos que agora se avistam daqui, tudo isto estava coberto de água. E era aqui que se entrava no rio Mondego. E o rio Mondego era a estrada que levava até às montanhas da Beira Alta, onde havia o estanho. Penso que é nessa altura, será pelo início da Idade dos Metais, aqui na Lusitânia, que se deve estabelecer o início desta terra. Eram estrangeiros, punham aqui as suas tendas, as suas barracas, naturalmente os armazéns para arrecadarem o estanho resgatado, ou talvez até já para, fundindo com cobre, obterem bronze. E isso faz nascer aqui uma terra, como eram estrangeiros, estes primeiros prospectores do metal, tinham medo dos indígenas e, portanto, tinham que se fortificar. Bom, e a origem do castelo de Montemor, não deste, mas talvez de um outro antigo, é claro, isto é mais moderno, mas foi sempre aqui, neste morro sobre o Mondego, e se atira com a antiguidade desta terra para... Há 2 ou 3 mil anos que deve existir o Montemor. Bom, pelo tempo fora teve importância, era uma das vilas mais importantes do Reino de Portugal. Reparem que era aqui a barra do Mondego, e o Mondego era a principal estrada para penetrar no coração da Lusitânia.
numa altura em que não havia outras estradas. Não havia. O rio tem sempre um leito mais ou menos plano e não havia outras estradas. E a pluviosidade era muito mais intensa do que hoje, sem comparação. E os rios eram navegáveis até muito longe da sua voz. Hoje não. Hoje ninguém pode navegar no Mondeu. Mas nesta altura as únicas estradas são os rios e o Mondego era particularmente importante. Era o rio onde se ia até às ricas jazidas dos metais. É isso que explica a enorme importância de Montemor e a sua extraordinária história. Eu agora vou-lhes falar num aspecto da história de Montemor que me parece emocionante, mas vamos lá dentro do castelo. Estou a pensar na lenda do Abade João. Bom, isto liga-se com um facto verdadeiro. O facto é que realmente, no ano de 848, o rei de Leão, Ramiro I, veio aqui e conquistou este castelo. Mas agora começa a lenda. Diz que o rei também foi ao mosteiro de Lourvão e ficou muito triste com a miséria com que viviam aqueles frades. Então deu-lhes este castelo com uma condição. Eles podiam colher os seus frutos destes magníficos campos, mas tinham que o defender. E assim foi. Foi para aqui o abade João, fez-se guerreiro, defendia o castelo. Aconteceu, numa certa noite do Natal, o abade foi à missa do galo e quando voltava, ouviu uma criança gemer, assim, na espessura do arvoredo. Foi ver e era um menino recém-nascido e abandonado. Bom, o abade teve pena, recolheu aquele pobre menino, criou-o com muito carinho, mandou-o batizar, chamou-lhe Garcia, fez-se um belo rapaz, depois fez-se um grande cavaleiro de grandes forças. Só que o Garcia, quando já era homem, fez-se renegado. Bom, isto renegado é importante, ainda não há um estudo sobre a importância dos renegados na história, mas foram muitos. Havia muitos que nasciam cristãos e depois se faziam mouros. Geralmente, quando tinham que prestar alguma conta à justiça, eles tinham que fugir, iam lá para a terra dos mouros e então abraçavam o islamismo. O Dom Garcia, não sei porque foi, mas a certa altura fez-se mouro, mudou de nome, em vez de Garcia passou a chamar-se Zuleima, foi a Córdoba, disse lá ao emir: eu sou capaz de reconquistar o Montemor, que são as portas todas, e veio com um grande exército, pôs aqui um cerco, esta gente aqui dentro defendeu-se com grande valentia, mas é claro, acabou o pão, acabou a água, acabou tudo, eles iam morrer de fome, e então tomaram uma decisão desesperada. O abade João disse: vamos todos morrer, mas vamos morrer de armas na mão. E esta pobre gente aqui que não pode combater, olhem, as vossas mulheres, os vossos filhos, essas criancinhas, os vossos avós, os vossos pais, que já não têm força para pegarem armas, o que é que lhes vai acontecer? Nós não vamos deixar que os mouros os escravizem. Então fazemos uma coisa: vamos degolá-los a todos. Eles morrem primeiro e nós morremos depois. E assim foi. Os cavaleiros pegaram nos alfães, cortaram as cabeças dos filhos, dos pais, das crianças, das mulheres, e depois saíram a cavalo, caindo violentamente sobre os exércitos do Garcia Zuleima, e com tanta força que os mouros foram fugindo, e eles matando, sempre matando. O abade João, a certa altura, viu aquele seu criado, aquele seu querido Dom Garcia, e de um só golpe fez-lhe saltar a cabeça de sobre os ombros. Olhem, no dia seguinte foram contar os mortos, diz que contaram 70 mil. Simplesmente vinham muito tristes porque as famílias estavam todas degoladas. Quando chegaram aqui tinha acontecido um espantoso milagre: as cabeças estavam outra vez todas coladas aos troncos, estava tudo vivo, ressuscitaram todos. Só, em sinal do prodígio, vê aqui um fiozinho vermelho, assim como se fosse uma linha de retrós, a lembrar a cicatriz do milagre. E há escritores
que no século XVII diz que vieram aqui e ainda haviam crianças que nasciam com o pescocinho com essa cicatriz. É isso que nos lembra a imagem de Santa Maria da Vitória. Ela lá tem a cicatriz a recordar o milagre. Como veem, no pescoço, lá tem o sinal da degolação. É uma imagem que é atribuída ao século XIV, a mim parecer-me-ia do século XV, seja como for, são muitos séculos depois do lado de João, que é do século IX. De qualquer maneira, ela está aqui a recordar esse milagre. O erudito, o grande erudito Menéndez e Pidal, diz que esta lenda do lado de João veio de Castela para aqui. É possível, é possível. De qualquer maneira, penso que ela traduz bem esta posição incerta dos portugueses medievais entre a fé de Cristo e a fé de Maomé. E até a facilidade com que eles passaram de uma para outra fé. Foram muitos os renegados da história portuguesa. Olhem, quando o nosso Dom Sebastião foi Alcácer Quibir, entre os exércitos do Islão, lá estavam os renegados portugueses. A extrema importância de Montemor nos séculos XV e XVI faz com que aqui tenham nascido realmente muitas pessoas importantes. Eu quero citar o Jorge Montemor, que é um poeta lírico. Ele, cronologicamente, é rigorosamente contemporâneo de nosso Camões. Bom, viveu uma grande parte da vida em Espanha e escreveu em espanhol. Mas o romance A Diana, é realmente uma das obras-primas de lirismo escrita por um escritor português. O outro grande vulto aqui de Montemor é Fernão Mendes Pinto. Ele diz-nos no início da peregrinação que nasceu aqui muito pobrezinho, pequenino, foi daqui para Lisboa para não morrer de fome. Em Lisboa empregou-se lá na casa de uma senhora, mas depois houve qualquer complicação, ele teve que fugir e foi-se esconder dentro do navio. O navio levantou o ferro, se ele dá por isso, ia para Setúbal, vieram os piratas e apresaram o navio, e assim começa uma vida de aventuras, que é uma das vidas mais prodigiosas que nós temos, realmente, na história da nossa cultura. Eu penso que a peregrinação é um monumento literário com importância só comparável à dos Lusíadas. É um dos grandes livros que até hoje se escreveram em português. O livro na defesa dos direitos humanos, na defesa da dignidade do homem, na defesa da autenticidade das crenças. E é tudo isso que se pode ver ou lembrar aqui em Montemor. Uma outra grande figura do século XV, especialmente do reinado de Dom João II, é Diogo da Zambuja. Ele é muito recordado aqui a Montemor, porque ele escolheu o Montemor o Velho para a sua última morada. Estou-lhes a falar justamente em frente do túmulo onde repousam os seus ossos. Foi ele quem mandou construir toda esta igreja, que é um monumento muito notável, cheio de magníficas esculturas. E ele é que desenhou o túmulo, que é uma coisa única em Portugal. Não representa nenhuma cena, enfim, bíblica, religiosa, espiritual, mesmo familiar, nada. O que ele representa aqui é o trabalho de quatro negros, quatro indígenas africanos, que estão a trabalhar. Um deles está com uma balança a pesar, os dois outros estão a bater qualquer
peça de metal na forja. Há ali um terceiro, não sei bem o que ele faz, mas tudo isto é uma cena de trabalho em África. E supõe-se, é muito possível, que isto se relacione com um dos grandes trabalhos de Diogo da Azambuja. Ele foi incumbido em 1483, não, ele foi logo em 81, quando Dom João II sobe ao trono, mandou-o ir à África e entregou-lhe 10 navios com 600 homens. Desses 600, 100 eram pedreiros, carpinteiros, canteiros, ferreiros, e os navios iam cheios de pedras, algumas já lavradas, para fazer um castelo. Diogo da Azambuja dirige a expedição, procura o local mais próprio e constrói o castelo de São Jorge da Mina. Conseguiu construí-lo com uma grande habilidade. Os chefes locais não se opuseram, porque ele conseguiu, enfim, convencê-los, e é ele o fundador de São Jorge da Mina, que durante séculos foi uma importante instalação portuguesa na área da Guiné. É isso que ele lembra, recorda esse serviço que prestou a Portugal. Mas, como vê, por cima do corpo há uma grande lápide, e é um texto que o próprio Diogo da Azambuja mandou escrever sobre o que tinha sido a sua vida. Eu vou-lhes ler esse texto. Aqui jaz Diogo da Azambuja, do Conselho de El Rei, Cavaleiro da Ordem de Avis, Comendador de Cabeça de Vide, de Alter Pedroso, o qual, nas guerras de Castela, por El Rei Dom Afonso, tomou aos castelhanos a Vila de Alegrete, onde lhe quebraram uma perna, e fez o castelo de São Jorge da Mina, e subjugou toda aquela terra, e fez o castelo real em África, e tomou a cidade de Safim aos mouros, por sua indústria e valentia, e assim fez outras muitas coisas dignas de memória e louvor em tempo dos reis Dom Afonso e Dom João o II e Dom Manuel o I, como em suas crónicas se pode ver, e fez este convento de Nossa Senhora dos Anjos. Faleceu de 86 anos, dia de Nossa Senhora de Agosto, da era de 1518. É claro, e tudo isto é verdade, este homem nasce em 1430, ainda no reinado de Dom João I. Atravessa todo o reinado de Dom Eduardo, todo o reinado de Dom Afonso V. No reinado de Dom Afonso V, como ele diz, anda nas guerras com Castela, e foi ele quem conquistou Alegrete, embora ele fosse nessa altura apenas um modesto cavaleiro da Ordem da Avis. Depois, e isso não diz ele aqui, na guerra com Dom Pedro, com o infante Dom Pedro das Sete Partidas, esteve junto do infante no combate de Alfarrobeira. Depois, lealmente, serviu o filho do infante Dom Pedro, o condestável Dom Pedro, quando ele foi para Aragão, e andou por lá com ele, a nome estrangeiro. E a isso se deve atribuir o facto dele ter uma cultura técnica aí tão avançada. Depois voltou para Portugal, sobe ao trono de Dom João II. Dom João II encarrega-o logo dessa missão da mina, de que ele conseguiu, enfim, desembaraçar-se com extrema eficiência. E depois passou-se uma coisa que não vem escrita em parte nenhuma, mas que está na origem da grande proteção que o Dom João II lhe deu. Estou a falar na execução, na morte de Dom Diogo, Duque de Viseu. As crónicas dizem que Dom João II chamou lá o Duque de Viseu andava realmente a chefiar uma conspiração para matar o Dom João II. Se Dom João II morresse, quem subia ao trono era o Duque de Viseu, que era primo direito dele e era irmão da rainha. Bom, mas Dom João II descobriu a conspiração, chama o Duque ao seu palácio, que era em Setúbal, e matou-o à punhalada. Sabemos, pelas crónicas, que Dom João II, que não era assim nenhum,
grande figura, tinha chamado três pessoas de grandes, gigantes, para ajudarem a matar o Duque. E sabemos quem foram essas três pessoas. Era o Dom Pedro Dessa, alcaide mor de Moura, era o Lopo Vaz de Azevedo, almirante dos mares da África, e era este, Diogo da Zambuja. Também sabemos o que fizeram os dois primeiros. O rei da ordem ao Dom Pedro Dessa para segurar o Duque por trás, pelas costas. Dom Pedro, que era um gigantão, agarra o pobre do Duque, que ficou sem se poder mexer. Depois deu ordem ao almirante Lopo Vaz de Azevedo, agora tu apunhala-o. Mas o almirante, que era um homem de uma grande dignidade, respondeu ao rei: Senhor, eu estou aqui para garantir a sua segurança, mas não venho aqui para matar ninguém. E, portanto, recusou-se a apunhalar o Duque. Ora, como realmente o Duque morreu cozido de facadas, e como o homem que lá estava, além de Dom Pedro que o segurava, e de Lopo Vaz que se recusou, o único que podia ter morto o Duque era o Diogo da Zambuja. Eu não sei se o facto do punhal estar aqui tão nítido na escultura não tem alguma coisa a ver com isso. De qualquer maneira, isso fez com que o rei Dom João II dispensasse depois uma grande proteção. É logo a seguir a isso que o rei o faz realmente comendador de Alter Pedroso e de Cabeça de Vide, portanto, duas belas comendas, e que o nomeia, isso também é muito importante, vedor-geral da artilharia. Este ponto tem muita importância, porque artilharia no século XV não tem bem o sentido que hoje tem. Hoje é só uma das armas, enfim, que tem os canhões. Artilharia no século XV quer dizer as artes militares. Mas é claro que inclui também os canhões, artilharia no sentido moderno. Acontece que o rei Dom João II tinha muita predileção por essa nova arma. E o próprio rei Dom João II atribui-se ao rei grandes inovações no fabrico dos canhões. Ele conseguiu, com os canhões, nos navios, não os ter na coberta, no tombadilho, mas pô-los em baixo, estas janelinhas que eram, enfim, onde espreitavam as goelas dos canhões, e conseguia canhões com mais força, que faziam um tiro tenso. Tiro tenso quer dizer, é o tiro que não descreve assim uma ogiva, mas vai reto para isso. É claro, o canhão tem que ter muito mais força. Atribuem-se todas essas invenções ao rei Dom João II, quando realmente o seu vedor da artilharia era este homem que aqui está. A verdade é que ele, claro, quando morre Dom João II, acaba a proteção. Vem o Dom Manuel. E o que é que o rei Dom Manuel podia ver nele? Era o homem que tinha apunhalado o irmão mais velho de Dom Manuel. Porque Dom Diogo, do que dizeu, era irmão mais velho do rei Dom Manuel. Portanto, claro que Dom Manuel não o protegeu, pelo contrário. Fez uma coisa que também não foi bonita. Quando este homem já tinha 77 anos, mandou construir o castelo de Mugadouro, quando caiu Santa Cruz do Cabo de Gué. E os portugueses em Marrocos se viram com grandes dificuldades. Ele mandou este homem construir um outro castelo, esse castelo de Mugador, que lhe chamou Castelo Real. E ele constrói o castelo também, já com grandes dificuldades, porque os indígenas opunham-se, mas ainda consegue sair dali e, como ele diz, por sua indústria e valentia, foi praticamente ele sozinho, com manha, que consegue ocupar a cidade de Safim. E não só isso, como manda rodear imediatamente Safim de um grande conjunto de muralhas que ainda hoje lá estão. É claro que Safim esteve pouco tempo na posse portuguesa, porque o nosso Império Marroquino estava já nessa altura em decadência, e Safim teve que ser abandonada passados alguns anos pelo rei Dom João III. Mas tudo isso são feitos que se devem a este cavaleiro que ali recorda o seu passado.
há muito mais temas para recordar aqui em Montemor-o-Velho. O tempo é que não me permite. Mas o senhor telespectador venha ver com os seus próprios olhos. Venha a Montemor-o-Velho. Vá a Tentúgal. Vá à Vila Medieval de Pereira. Vá porque vai encontrar tesouros do passado de cuja existência nem suspeitamos. Eu acho que este castelo é uma espécie de tesouro. Tesouro que pelo tempo fora foi saqueado, violado, desventrado e apesar de tudo consegue ser um dos lugares mais evocadores de toda a nossa história. O senhor telespectador, venha. Agora, nesta primavera que se anuncia, venha, venha que não se vai arrepender.